Olá, todos do canal Hot Notícias. Muito bem, gente. Vamos falar aqui nesse vídeo de dois assuntos, né? Um deles é bem delicado, né? A atriz Cléo Pires, após passar por uma cirurgia, está tendo problemas em voltar a falar, ok? E também vamos falar aqui sobre a filha de Ticiane Pinheiro, César Tralli. Vamos colocar aqui novas fotos, né? Vocês que curtiram e acompanharam aí o nascimento dela aqui através do canal. Colocamos algumas fotos bem bacanas também aqui para vocês. Estamos aqui atualizando, colocando novas fotos aqui bem fofas da filha de Ticiane Pinheiro, como vocês bem podem ver aí nas imagens. Já já vamos aqui relatar o que aconteceu, o que está acontecendo com a atriz e cantora Cléo Pires. Muito bem, galera, a parte de Ticiane Pinheiro será bem rápida, apenas vamos colocar aqui fotos novas da Manuela, né, que é filha da Ticiane Pinheiro e César Tralli, e o mesmo ter se mostrado um pai super coruja, vocês podem aí ver pelas fotos, ele sempre aparece muito carinhoso com sua filha, e a pequena Manuela é uma graça, hein? Então curtam as fotos dela aqui, e agora sim, vamos falar de Cléo Pires e tudo o que está acontecendo com ela. A atriz acabou passando por uma cirurgia e, nesse momento, está proibida de falar. Ela diz aí que está sofrendo com essas restrições da sua cirurgia, da qual foi submetida há aproximadamente 20 dias. Cléo retirou um cisto das cordas vocais e permanece proibida de falar. Tenho uma cota por dia, mas geralmente esgoto e passo o tempo todo sem poder falar nada. Esse exercício de silêncio está sendo enlouquecedor. A atriz que tem se comunicado aí na maior parte do tempo através de gestos, né? Inclusive, para poder dar essa entrevista, ela contou com a ajuda de um tradutor. Olha, não deve ser fácil, hein? E de acordo com a mesma publicação, a Cléo Pires terá que ficar ainda mais de 10 dias sem falar, quer dizer, 20 dias após a cirurgia, agora mais 10, aproximadamente aí um mês sem poder falar, e ela permanece muda nesse tempo todo, o que discutivelmente não deve ter sido nada fácil para ela. Agora só nos resta aqui desejar boa recuperação para ela e que ela volte aí com tudo, né? Até porque agora a Cléo, que virou cantora também, além de atriz, precisa mais do que nunca estar com as suas cordas vocais 100%. Deixa sua mensagem aqui para ela poder se recuperar bem. É sempre importante uma mensagem positiva aqui.